rompimento de uma adutora do DAERP fez com que um trecho da rua Capitão Salomão, sentido centro, fosse interditado. A ruptura trouxe risco a uma árvore que pode cair e hoje de manhã, equipes da prefeitura foram ao local para fazer o reparo. Foi necessário fechar o sistema que abastece a região e pode faltar água em parte da Vila Tamandaré, Jardim Paulista, Paulistano, Mosteiro e Parque Bandeirantes. A previsão é de que a obra acabe no início da tarde.